É, mas é aquele negócio. Todo mundo aqui usa Android. Bilhões de pessoas usam Android. Nenhuma delas pensa em termos de liberdade de software quando usa o Android. Entendeu o que eu quero dizer? Porque essa apatia, ela não é uma apatia do que a pessoa quer ser apática. Não. Foi colocada assim, foi normalizada uma série de coisas. Foram normalizadas várias coisas. E não questionar isso é uma delas. Então, apatia provocada, não é uma apatia voluntária de cada um. Ah, eu sou apático mesmo, que não ligo para isso. Tem isso também, mas não é esse o caso que eu falo. Então, a pessoa nunca vai reclamar do hardware que fere os direitos dela se ela não souber que o hardware faz isso. E como a maioria das pessoas não vai saber disso nunca, a gente tem que falar em um outro nível, tá? Segurança, sabe esse tipo de coisa, né? Mas de qualquer Isso. forma, alguém tem que dizer isso. É isso que eu bato nessa tecla desde que eu comecei a fazer essas lives. Alguém tem que dizer. Alguém tem que perder inscrito. Alguém. Então vale muito a pena você conhecer e difundir o fato de que o software precisa ser livre, não por questões filosóficas, mas por questões de respeito aos seus direitos, à sua privacidade, ao seu acesso, a você ser dono da sua máquina, né? Não faz nem sentido chamar a gente de comunista, né? Porque no final das contas, quem fala de propriedade aqui é a gente, né? A máquina é sua, você comprou, caramba, você tem que ter o controle sobre ela, tá entendendo? Então, é essa a ideia, a intenção toda, tá?